Pessoal, hoje, aliás, era um sonho meu conhecer essa empresa. Conhecia de nome, conhecia a proprietária, mas de repente, gente, hoje eu decidi, eu vou lá para mostrar para você, meu querido telespectador, o que São José do Rio Preto tem de maravilhoso. E eu estou aqui na Raízes Soluções. Comigo está a proprietária, essa dinâmica empresária, que é Célia Volpone. Mas Célia, eu estou muito feliz por estar aqui. Aliás, eu quero deixar registrado aqui que nós estamos mantendo distância, tá? Ela já foi vacinada, ela já teve até a Covid. Eu, graças a Deus, não tive, mas já fui vacinada. Tomei as duas doses e estou aqui comemorando e mantendo a distância como exige. Mas, ô Célia, que alegria estar aqui hoje com você. É uma alegria dupla, porque era sonho ter vir na minha empresa, né, conhecer. Pois é, Célia, mas eu conheci você já uns anos atrás. Isso eu mesmo. Acredito que logo que você chegou na cidade, há mais ou menos 20 e poucos anos. 15, 20 anos. É, eu já a conheci. E sempre vi em você um dinamismo, uma mulher espetacular. Mas eu gostaria que você passasse aqui para o meu telespectador. Quem que é Célia Volpone? Célia Volpone é uma mulher guerreira, determinada, animada, feliz com a vida, que tem a alegria de ter os funcionários que eu tenho. Eu acredito numa administração humanista. Eu acredito que trabalhar bem e com leveza faz parte da história. Eu tive como visionário um grande sócio, que foi o Semenzato, que tudo que para nós era uma dificuldade, ele dizia, olha, dá certo, vamos para frente, né? E eu sou muito feliz. Eu tenho dois filhos, um faleceu, mas deixou duas netas. Eu tenho um marido que é uma graça e eu adoro a vida. Mas, Célia, vamos falar um pouquinho da Raízes Soluções. Tá. Eu, pela primeira vez que estou aqui, eu já sabia que era uma grande empresa, só que eu pensei que fosse uma coisa mais acanhada. E eu estou deparando aqui com 1.500 metros quadrados só de coisa bacana. Fala para mim o que vem ser. Então, Raízes, a Raízes Soluções surgiu na Microlins, era uma instituição para ajudar a Microlins a embeleze crescer. Quando a Microlins foi vendida, eu disse, eu quero o nome, Raízes, porque me faz muito sentido, né? A gente que criou lá em Lins, esse nome Raízes. E aí nós começamos a ter carreira solo. Claro, nossa primeira cliente foi a Embeleze, mas hoje eu tenho, né, a Embeleze, Move Edu, eu atendo Microlins e Prepara, eu atendo o grupo Nave à Vela, que é do grupo Arco, eu atendo Mind, que é do grupo Somos, eu atendo Unicesumar, que é uma rede de universidade de Maringá. E assim, o que que a gente oferece? O que que a Raízes Soluções oferece? Que é uma grande dúvida quando a gente vai vender. Você é uma gráfica? Você é uma logística? Você é um TI? Eu sou tudo isso. Sim. Eu trago o seu material didático para dentro, mantenho ele aqui, armazeno, distribuo, tenho uma plataforma e você não precisa se preocupar com nada. Você é franqueador, você é rede, você cuida do seu principal negócio, que é a sua empresa, o seu core business, né? Sim. Que a gente chama. E eu cuido do seu estoque. Então, Raízes Soluções é uma empresa hoje também de tecnologia, porque dessas empresas que eu te falei, a gente também tem plataforma que o aluno acompanha, que o pai de aluno acompanha, que o professor acompanha. Desde o primeiro ano, né? Desde o primeiro ano. Então, que coisa linda, é uma rede, de soluções, né? É. Pois é, mas agora nós vamos para o nosso intervalo e daqui a pouquinho a gente vai voltar, lógico, com a Célia Volpone para contar um pouco mais da Raízes Soluções. E agora vocês acompanham aqui no programa Cida Caran um pouquinho mais os trabalhos da Prefeitura Municipal de Araçatuba. Tá na mão! Os medicamentos da Rede Municipal de Araçatuba estão disponíveis em todas as UBSs e no pronto-socorro. Para garantir qualidade ao atendimento, a Prefeitura contratou farmacêuticos em cada unidade de saúde. E a farmácia municipal que centralizava a distribuição de medicamentos, agora vai oferecer serviços especializados à população. É mais saúde pertinho de você.
Prefeitura de Araçatuba. Nós estamos agora voltando no intervalo, junto com a Célia Volpone, e eu quero deixar aqui um agradecimento muito especial para você. Você estava dizendo assim, do que você faz para as entidades filantrópicas de São José do Rio Preto e de outros lugares. Mais uma ação solidária vai partir da Célia e da sua empresa. Eu vim mesmo especialmente para isso também, para fazer um agradecimento muito especial a você. Se a pandemia deixar, em julho, eu estarei lançando o terceiro livro, As Receitas Prediletas de Cida Caran. São boas, 100% viu? Da venda serão para as entidades. O mais recente livro que eu tenho, inclusive, ele foi vendido para Pai de Araçatuba e para algumas entidades de lá, de outras cidades aqui da região. Dessa vez, como vai ser um número menor de livros, mas é aqui a Raiz e Soluções é que vai fazer, então eu tenho muito que te agradecer. Imagina. Que Deus te proteja, proteja a sua empresa, seus funcionários, é isso que a gente veio aqui mais para fazer isso. Ele já faz muito, né? É. A gente costuma dizer que Deus é da Raízes. Porque nós tivemos uma pandemia aí, eu fiquei quase 4 meses, as escolas sem faturamento, e a gente conseguiu organizar a empresa de uma forma assim, remodelando pessoas e tal, mas mantendo o quadro, trabalhando bastante, sem problema de caixa, sem problema de nada. Mas então eu tenho um time de ouro, né? As pessoas que estão aqui comigo são de ouro. São presente de Deus na nossa empresa. É, mas você merece. Bota certa disso. Nada acontece por um acaso, viu? É, verdade. Célia, você tem mais alguma coisa a acrescentar? Não, Cida, sim. Eu te conheço há muito tempo. Cida Caran é ícone em Rio Preto. Ah, não. Aí... É verdade, vocês sabem disso. É uma querida. E a gente sempre se encontra por aí. Ela fala que eu... Agora somos vizinhas. É, somos vizinhas. E ela fala que eu cumprimento ela muito alegre, mas é porque eu admiro mesmo, né? E é recíproco. Mas eu sou assim também, né? Você então, já percebeu? Então, a gente é alegre e a vida tem que ser alegre. A vida, né? Para mim, é uma verdadeira festa. E é isso mesmo. E a sua também. Olha, então eu quero mais uma vez desejar para você mais sucesso. Eu não posso, às vezes, desejar muito sucesso, porque às vezes você muda para Nova York, para Tóquio. Não, não, não. Entendeu? Aí nós acabamos perdendo não, você. Não, sai de Rio Preto. Mas eu quero dizer para você que eu estou muito feliz hoje de poder ver isso aqui e transmitir para o meu telespectador, que são quase 2/3 do estado de São Paulo, que assiste, que participa do meu programa. Então, hoje, realmente, eu vim aqui e estou muito feliz, porque descobri o que nós temos de melhor em Raízes e Soluções. Parabéns, que Deus continue te abençoando. Amém. Bom, eu pedi para estar aqui esse grupo de parceiros da Célia Volpone, e eu estou falando para ela assim, nossa, você escolheu o povo a dedo, todo mundo bonito. Estou aqui com a Karina. Karina, você está aqui há quanto tempo? 4 anos. E como é que é para você essa experiência que você está tendo? Porque é realmente uma experiência que você vai levar para a vida inteira, né? Com certeza. Trabalhar na Raízes para mim é um privilégio, porque além da operação ao todo como uma empresa, ela tem uma cultura muito humanizada. Eu falo que é até uma raridade hoje em dia. Essa questão comportamental, essa questão do bem querer que todo mundo tem com cada um. Olha, e a patroa aí, a dona Célia? Nem é patroa, né? É uma amiga, né? Ela é uma mãe, né? É isso aí, uma mãe. Patroa, é. Mamãe puxa ele, você. É, né? Olha, gente, esse realmente é o grande presente que eu estou trazendo aí, quase que no início do segundo semestre, que nós estamos agora chegando em junho. Se Deus quiser, a pandemia uma hora vai acabar, eu espero que seja breve, e eu vou voltar aqui para fazer mais uma matéria, porque realmente eu tenho certeza que o meu telespectador vai adorar o que eu estou mostrando hoje. Aí.
E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente vai voltar e o Joca Maluli vai trazer o seu recado para todos nós. E agora vocês acompanham aqui no programa Cida Caran um pouquinho mais os trabalhos da Prefeitura Municipal de Araçatuba. Tá na mão! Os medicamentos da Rede Municipal de Araçatuba estão disponíveis em todas as UBSs e no pronto-socorro. Para garantir qualidade ao atendimento, a Prefeitura contratou farmacêuticos em cada unidade de saúde. E a farmácia municipal que centralizava a distribuição de medicamentos, agora vai oferecer serviços especializados à população. É mais saúde pertinho de você. Prefeitura de Araçatuba. Agora nós vamos chamar o Joca Maluli, porque ele está trazendo sempre uma entrevista muito bacana para todos vocês. Então é com você, viu, Joca? Cida, seja muito bem-vinda aqui na Massa FM, nessa primeira entrevista em parceria do nosso programa com a Massa FM de Mirandópolis. E hoje a minha entrevistada é a Márcia Tic, ela que é psicóloga, especialista ela é sexóloga e psicóloga. E a minha terceira entrevista com ela, 10 anos atrás, eu já entrevistei a Márcia no programa Expressão Regional aqui desse mesmo canal. Foi a nossa primeira entrevistada naquela cobertura da Bodas de Coral dos Meus Pais. E hoje está aqui para brilhantar ainda mais o nosso programa. Seja muito bem-vinda, é um prazer ter você com a gente. O prazer é meu, Joca, porque independente da profissão, nós temos um papel social. Então, falar da minha área de atuação é muito bom. E falar para você fica melhor ainda. A Márcia, que já tem toda... Ela é super familiar com as câmeras, participa em vários canais, emissoras de rádio, está aqui com a gente hoje. E a gente já vai abrir o tema falando sobre sexualidade, sexo, que são duas coisas diferentes. Nós estivemos na Massa FM ao vivo essa semana e você já falou sobre isso. E eu queria que a gente já começasse, estamos em 2021, hoje o WhatsApp, redes sociais, a exposição do corpo, né, nas mídias está muito comum. Como que fica a saúde sexual dos jovens num tempo onde é tudo muito rápido? Pois é, a rapidez nunca é boa na sexualidade, né? Nem na autossexualidade, no conhecimento. Porque o desenvolvimento sexual, isso eu acho que é muito importante falar, ele é tão importante para a vida como o desenvolvimento físico, desenvolvimento intelectual. E hoje nós vivemos um boom de sexo, não de sexualidade. Porque a sexualidade envolve um autoamor, respeito ao próprio corpo. Quando é uma relação a dois, afeto pelo outro. E está tudo muito rápido. Veja bem, não é um discurso antiquado, crítico, mas nós estamos pulando etapas. Esse ponto é muito importante, né? Muito sexo e pouca sexualidade. Você, na nossa entrevista na Massa FM essa semana, pontuou que os órgãos sexuais, né, as partes íntimas dos nossos corpos, representam apenas 2%. Exato. Então é muito limitante pensar em sexualidade só no sexo. E aonde fica os 98% de sexualidade que não estão tão presentes mais hoje? Ficam na admiração, ficam no abraço, no beijo, no toque. Aquilo que antigamente se chamava de preliminar e que as pessoas, as mulheres pediam, mas pediam romanticamente. E os homens passavam batido porque aprenderam que sexo é apenas uma relação sexual. Hoje a gente supervaloriza aquilo como saúde sexual. Não é saúde do corpo, saúde da vida sexual. Esse universo, porque, né? Exatamente, porque a coisa se desenrola com duas pessoas inteiras. Aquele bate-papo antes, né? Antigamente, sabe, Jorge, você nem vai lembrar disso, porque você não tinha nascido. Tinha muito aquela cena do depois, um cigarro e um uísque, mas dentro de um contexto romântico, de uma cena arrumada. Uma meia-luz. Exatamente, mas aquilo é o bate-papo, é o antes e o depois, no sentido de ter a relação sexual e se conhecer também. Você vai falar, ah, Márcia, mas hoje com as redes sociais as relações casuais acontecem. Acontecem. E por que não na relação sexual ter o antes e o depois? O que, que seria o antes? Eu quero me relacionar com esse cara? Eu estou admirando ele? Isso é um respeito por mim e pelo outro.
Então, a gente tem que evoluir o discurso e não ser limitante, sabe? Não, a relação casual, vamos negá-la. Não podemos negar no mundo gerido pelas mídias sociais. Até porque é muito difícil, né? Uma relação casual, você já não entra, salvo alguns casos, na casa de alguém já vai direto para o quarto. Eu acho que, inclusive, perde todo o interesse, né? Sim, Joca, mas acontece muito nas baladas. Não, sim, né? Sim. E isso acaba, desculpa, eu trago isso como terapeuta sexual, porque isso acaba trazendo uma vivência sexual muito empobrecida. Aí, essa pessoa que fez esse aprendizado se apaixona, quer construir uma história em comum, leva esse aprendizado empobrecido também para a vida afetivo-sexual. E aí ele se torna incapaz de perceber essa sexualidade lateral? Mais ampla, exatamente, de criar. Eu trago isso não como um achismo, mas como a minha vivência de consultório, quase 40 anos como terapeuta sexual, como a vida sexual dos casais, às vezes casados, namorados, está esvaziada. O beijo não existe mais. É o sexo, os 2%. Gente, nós temos 98% para ser descoberto, para ser saboreado. Então, um beijo na mão pode ser super sexual. Pode, né? Márcia Tique, para vocês aqui, telespectadores do programa Cida Caran, tenho certeza que tem muito mais assunto que vocês gostariam de ouvir e de ver aqui nas telinhas, mas fica aqui o meu convite, meu agradecimento, para que a gente possa estender por ter muitas outras faces dessa moeda que a gente pode abordar. Sem dúvida, Joca, eu tenho sempre um prazer de falar de tudo isso. Às vezes eu até falo demais, porque para mim é um assunto apaixonante. Mas é apaixonante. Sabe, as pessoas têm uma ideia assim, ai, coitado do psicólogo, ele escuta o problema do outro. Mas vocês escutar e ver o outro se redescobrir, e todos nós temos possibilidade de redescobrirmos. É muito bom, é muito... Eu acho que eu sou uma pessoa abençoada de ter essa profissão, sabia? Com certeza. E eu agradeço o convite, fico muito feliz de falar disso. Estou sempre à disposição e cada vez mais quero estar nessa região aqui falando disso com você. E vocês estão acompanhando aí na telinha as redes sociais da Márcia Tique. Estão aqui para vocês acompanharem as produções de conteúdo. Ela participa de lives, de programas de televisão, emissoras de rádio na região do litoral. E eu tenho certeza que vocês vão acompanhar e vão se engrandecer muito desse assunto tão importante. Bem, pessoal, o programa Cida Caran encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados. Todos os sábados, agora, nós estamos em 19h15 do sábado e eu estou te esperando, porque sempre eu vou mostrar eventos, se Deus quiser, né? E vou mostrar matérias tão bacanas como essa que vocês acabaram de ver aqui da Raízes Soluções.